Olá, meus amigos, eu sou o Vavo e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Boom Shakalaka. E quem está de volta é a série de performances individuais históricas, um quadro muito explorado aqui no canal, com exatos 67 vídeos até o momento. E no 68º nós vamos falar de quem? Dele, Simo the Savage, Young Socialite, Fresh Prince, Peacemaker, Benny, The Yank, Big Ben, The Wizard of Oz, Ben Simmons. Sério, todos esses apelidos absurdos estão na página dele no Basketball Reference. Here it comes! Boom shakalaka! Mas por que eu resolvi fazer um vídeo de Simo the Savage? Porque ele está tão em baixa, mas tão em baixa, que eu quis relembrar todo mundo do quão gigante foi o Young Socialite nas suas primeiras temporadas na NBA. Rookie of the Year, uma vez All-NBA, 3 vezes All-Star, 2 times de defesa e aparentemente com um futuro promissor. Mas aí uma combinação de lesões com questões mentais colocaram a carreira dele numa decrescente, tanto que hoje a gente mal se lembra dele como uma peça desse elenco renovado do Brooklyn Nets. A performance que eu escolhi foi do melhor jogo da carreira do Peacemaker. E como escolher o melhor jogo da carreira dele? Eu apelei para o Game Score, que é uma estatística calculada a partir de todas as outras estatísticas e que serve para avaliar o desempenho de um jogador em uma partida. Seguindo esse critério, com um Game Score de 42,4, a maior partida da carreira de Ben Simmons é Philadelphia 76ers 117, Brooklyn Nets 111, no dia 20 de janeiro de 2020 no Barclays Center. Foram 42 minutos em quadra, com um triple-double de 34 pontos, 12 rebotes e 12 assistências, além de 5 roubos de bola, 2 tocos, um aproveitamento de 86% nos arremessos de quadra e, pasmem, 71% nos lances livres. Falando em números, falta pouquíssimo para chegarmos a 100 mil inscritos aqui no canal. Ajuda nós aí, vem fazer parte dessa nação bunchakalakana ou bunchakalakense. Vou fazer uma enquete para vocês decidirem. Bora pro jogo! Bola ao alto, Jarrett Allen ganha no tapinha e vamos para os principais lances de Ben Simmons no jogo. Al Horford com a bola e ponte aérea para Ben Simmons. Primeiros 2 pontos do australiano no jogo. Simmons passa para Josh Richardson, que quica 3 vezes e finaliza. Primeira assistência. Dinwiddie vai para o floater, a bola bate na tabela, não cai e Simmons pega o seu primeiro rebote. Tobias Harris corta por trás da marcação e recebe ponte aérea de Simmons. Segunda assistência no jogo. Tybo para Simmons. Para Kyle O'Quinn conectar o arremesso de 3 pontos, 3 assistências. Dinwiddie arremessa desequilibrado e Simmons pega o rebote. Ele puxa o contra-ataque, erra a bandeja, mas pega o rebote ofensivo do próprio arremesso, fazendo a cesta. 4 pontos no jogo. Simmons recebe de Jay Rich, vai para o jogo de pés em cima de Nick Claxton e faz a cesta chorada. 6 pontos. Agora os primeiros 2 lances livres convertidos por Ben Simmons na partida já são 8 pontos para ele. Mais um ataque orquestrado pelo armador de Filadélfia que acaba com a cesta de 3 pontos de James Ennis. Janan Musa arremessa de 3, erra e Ben Simmons pega o seu 4º rebote. Sixers 10 pontos atrás, mais 2 lances livres convertidos por Ben Simmons que chega a 10 pontos. Simmons avança em direção ao pivô Jarrett Allen e encontra Furkan Korkmaz livre na linha de 3. 5ª assistência. Mais um lance livre para Ben Simmons, 11 pontos no jogo, ele erraria o 2º. Contra-ataque puxado pelo australiano, um lindo Eurostep para cima de Taurean Prince e finalização de mão direita, 13 pontos. Simmons, the gorgeous Eurostep around. Tybo rouba a bola, passa para Simmons que vê a chegada de Tobias Harris. Belo passe, 6ª assistência. Agora quem recebe a bola livre na linha de 3 pontos e conecta o arremesso é Mike Scott. 7ª assistência de Simmons. Mais uma infiltração para cima de Jarrett Allen e finalização com a mão direita. 15 pontos no jogo. Chegamos ao intervalo com um placar de 68 a 64 para o Brooklyn Nets. Os números de Ben Simmons até ali. 15 pontos, chutando 5 de 6, 4 rebotes e 7 assistências, além de 2 roubos de bola. Vamos para o 2º tempo da maior partida da carreira de Ben Simmons. Infiltração de Simmons no meio do garrafão e passe para Al Horford finalizar da zona morta. 8ª assistência.
Simmons aproveita o espaço dado e parte para cima de Jarrett Allen mais uma vez, fazendo a cesta fácil, 17 pontos. Spencer Dinwiddie erra o lance livre, quinto rebote do australiano. Josh Richardson desperdiça o arremesso de 3 pontos e Ben Simmons pega o rebote ofensivo, chegando a 6. Na sequência, ele vê Tobias Harris livre no perímetro, 9 assistências. Agora é Raulzinho que começa o pick and roll com Simmons, que finaliza para chegar a 19 pontos no jogo. Lance livre que entra chorado, 20 pontos e ele erraria o segundo. Claxton chuta um raro arremesso de 3 pontos do corner e Big Ben pega o sétimo rebote. Simmons recebe a bola no post, se livra facilmente de Rodion Skurucs e chega a 22 pontos. Skurucs went for the steal and Ben went for the slam. Thank you very much. Pick and roll executado com perfeição junto de Korkmaz, passe do turco, 24 pontos para a estrela da noite. Raulzinho vê Simmons no garrafão e faz o passe na ponte aérea, 26 pontos. Aqui, mais um pick and roll com Raulzinho. Apesar de se esborrachar no chão, Claxton é que foi penalizado com uma falta flagrante. Então, mais dois lances livres que seriam convertidos pelo armador, chegando assim a 27 pontos. Bola no garrafão, mismatch com Timothée Luwawu-Cabarrot, cesta fácil de Simmons, 30 pontos. Roubo de Thibault, passe de Simmons, enterrada de Thibault. Já são 10 assistências na partida. Faltam 3 rebotes para o triplo-duplo. O oitavo vem no arremesso desperdiçado por Musa. O nono rebote também vem de um erro de Chanan Musa, agora da linha de lances livres. Passe para Raulzinho acertar o arremesso de 3 pontos. Simmons chega a 11 assistências. O triple-double é completado num rebote em que Ben Simmons entrega a bola de graça para o adversário, mas vale como décimo rebote. Mais dois lances livres e o armador acerta os dois, chegando a 32 pontos e 10 lances livres convertidos. Mais uma vez, Jarrett Allen dá espaço e Simmons acerta o floater de mão direita, usando a tabela, 34 pontos. O jogo está disputado. LeVert erra a tentativa de arremesso em cima de Simmons, que pega o rebote seu 11º. Joe Harris leva o toco de Tobias Harris e Simmons pega o rebote. Ele puxa o contra-ataque e vê Al Horford posicionado para o arremesso. O dominicano arremessa e acerta. Nesse momento, Filadélfia abre 4 pontos e na sequência fecharia o jogo em 117 a 111. Conforme dito lá no início, Ben Simmons acabaria a partida com 34 pontos, 12 rebotes, 12 assistências, chutando 12 de 14 nos arremessos de quadra e 10 de 14 nos lances livres. Os números comprovam, essa foi a melhor atuação individual da carreira de Ben Simmons. Ele pode ter um jogo melhor daqui pra frente? Poder pode, mas nesse declínio técnico que ele tá vivendo, é pouco provável que isso aconteça. Agradeço a companhia de vocês, a minha parceira KTO. Não se esqueçam de curtir e compartilhar esse vídeo e até a próxima.